Então, eu digo boa tarde a todos vocês, a todos vocês, e mais uma vez é com grande satisfação que eu faço a abertura da palestra, que é a terceira do ciclo de palestras do Grupo de Pesquisa, Estudo em Análise de Discurso Crítica e Linguística Sistêmica Funcional, o GPADC-LSF, que foi criado em 2009 por mim e pela professora Maria Cecília de Lima, que é uma grande amiga, né? Esse grupo foi criado aqui no âmbito do Instituto de Letras e Linguística da Universidade Federal de Uberlândia. Eu quero agradecer muito a participação da palestrante convidada, a professora Juliana Dias, que é minha grande amiga de longa data. É uma amizade que se iniciou quando nós duas fazíamos o curso de doutorado na UNB, e que felizmente se mantém sólida e se manterá. Juliana é uma professora, uma pesquisadora e um ser humano por quem eu tenho grande admiração e carinho. Então, muito obrigada, Juliana, por estar aqui conosco hoje. Eu também quero expressar meus agradecimentos à professora Neila Pardo, da Universidade Nacional da Colômbia, que vai proferir a palestra de 7 de outubro, e também novamente agradeço todos que já proferiram palestras anteriores aqui no nosso ciclo. Agradeço ainda todas as minhas orientandas e todos os membros do nosso grupo de pesquisa por terem se empenhado para que pudéssemos estar aqui hoje. Eu sou muito grata a todos vocês. E sem a parceria de palestrantes, de membros do grupo e das pessoas que nos acompanham, nada disso seria possível. E eu acho que o ciclo tem se mostrado extremamente produtivo e para nós isso é motivo de muita alegria. Eu agradeço também a doutoranda Laiane Soares, que vai ser a mediadora aqui nessa palestra. E, por fim, agradeço às pessoas que se inscreveram, que estão aqui nos prestigiando. Eu tenho a certeza de que será uma oportunidade de muito aprendizado e troca. Aproveito a oportunidade para informar que, como parte das atividades do nosso grupo neste ano, nós teremos no dia 17 de junho uma exposição oral sobre o software Iramutec para pesquisas qualitativas. É uma exposição que vai ser feita pela mestranda Bruna Aparecida Rodrigues Soares, que é da área da saúde. E ofertaremos três minicursos. O primeiro vai acontecer nos dias 10 e 24 de junho. Ele vai ser ministrado pelas mestrandas Laura Herrero e Bianca Guedes. O segundo será nos dias 12 e 26 de agosto. As responsáveis serão as mestrandas Bianca Guedes, Isabela Peixoto e a doutoranda Laiane Soares. E o terceiro vai acontecer nos dias 9 e 23 do 9, e ele vai ficar sob a responsabilidade da doutoranda Camila Gonzaga. Para fechar as atividades do ano, nós vamos realizar o terceiro colóquio do nosso grupo nos dias 2 e 3 de dezembro, no qual teremos conferência, mesas redondas e comunicações orais. Fiquem atentas e atentos à programação aí das nossas atividades. E para encerrar minha fala, eu manifesto novamente, como fiz nas outras palestras, a minha solidariedade às pessoas que, como eu, perderam familiares e amigos por causa da Covid-19. Já são quase 442 mil mortes no nosso país. Na última palestra, há 15 dias, estávamos com quase 415 mil e na penúltima, com menos de 390 mil. Isso significa mais de 50 mil mortes em 30 dias. Como eu já disse, né, nas outras vezes, é assustador e muito, muito trágico, né? Espero que nós tenhamos aí forças, fé e serenidade para enfrentarmos tudo e para lutarmos em prol da vida, da saúde, da educação, do respeito e da justiça. Enfim, boa tarde e boa palestra. Boa Passo tarde, agora. pessoal. E aí, Boa passa a tarde. palavra para a Laiane. E eu atropelando, né, Não, sem professora? problemas. Boa tarde a todos. Conforme a professora, né, já me apresentou, meu nome é Laiane. Gostaria de desejar boas-vindas, né,
a todos vocês na nossa palestra, na nossa terceira palestra do ciclo de palestras do GPE, ADCLSF. Esse ciclo está vinculado ao Instituto de Letras e Linguística da Universidade Federal de Uberlândia, UFU, e tem o objetivo de promover um espaço de interlocução entre a comunidade interna e externa à UFU, de modo que possa contribuir para a formação de todos os envolvidos e lhes fornecer mais subsídios, né, para o desenvolvimento de atividades de pesquisa, de ensino, com base nos pressupostos teórico-metodológicos da análise de discurso crítica. Nesta palestra, o nosso grupo tem o prazer em receber a doutora Juliana de Freitas Dias, que é professora e pesquisadora da Universidade de Brasília. Ela é mestra e doutora em Linguística pela UNB, é integrante do grupo de trabalho Práticas Identitárias na Linguística Aplicada da Associação Nacional de Pós-Graduação e de Pesquisa em Letras e Linguística, a ANPOL, da Associação Nacional de Pós... E sócia da Associação Latino-Americana de Estudos do Discurso, a ALED, e da Associação Brasileira em Linguística, a Abralim. Atua na área de educação há mais de 20 anos, com foco em consciência linguística crítica, escrita criativa autoral e pedagogia crítica. Coordena atualmente o grupo de pesquisa GCRIA, Educação Crítica e Autoria Criativa, vinculado ao UNB e ao CNPq, e tem direcionado suas pesquisas e orientações em análise de discurso crítica para diálogos transdisciplinares com a antroposofia e educação sistêmica. É coordenadora do Laboratório de Prática de Textos da Universidade de Brasília, onde atua na graduação com escrita e reescrita de textos, com foco em escrita criativa e autoral. É autora da obra Linguagem do Parto, Discurso, Corpo e Identidade. Bem, gostaria de agradecê-la, professora Juliana, em nome do grupo, por ter aceitado o nosso convite. Eu acredito que as discussões realizadas neste espaço, elas poderão contribuir com a formação de novos pesquisadores, professores, também com o amadurecimento, né, de pesquisas que estão em desenvolvimento, tanto na área de estudos linguísticos, quanto na área, né, da educação. Muito obrigada. Conforme a própria palestrante já mencionou, ela tem um direcionamento mais dinâmico, mais dialógico, então, caso, né, vocês queiram fazer alguma intervenção, vocês apontem para mim, para eu ir anotando e acione o microfone de vocês, tá? Para poder fazer aí esse diálogo com a nossa palestrante. Bem, com a palavra, a doutora Juliana Dias, com a apresentação intitulada Por Práticas Insurgentes e Críticas de Leitura e de Escrita na Escola e na Universidade. Obrigada, Laiane. Estão me ouvindo bem? Estão ouvindo bem? Sim. O enquadre está bom também aqui da câmera? Tá bom? Tá. Tá bom. Tudo bem, vou começar então. Eu vou ficar sem fone porque a Bianca fez um teste comigo e ela achou que ficou melhor sem o fone, tá? Boa tarde a todos, todas e todes. É uma alegria imensa estar aqui, principalmente, vou confessar, porque é minha amiga Cida que me convidou. Primeiro lugar. Mas que me deixa também muito contente nesse momento de tantos desafios, é ver a movimentação dos grupos de pesquisa, né, se reinventando na pandemia. E é muito bonito, a gente encontra, faz os grupos se encontrarem, mesmo que virtualmente, né? Deixa eu só ver aqui uma configuração de... Ah, eu acho que eu achei. Não, mas eu não queria essa, não. Deixa eu voltar, peraí. Eu vou pedir só a ajuda da Bianca, porque eu queria ficar numa configuração de ver todo mundo. Deixa eu ver se eu consigo. Em cima, viu? Aí você coloca... Eu vi.
Tá, eu acho que assim fica melhor. Deixa eu ver a outra. Tá, eu vou deixar assim por enquanto, que já já também eu vou compartilhar a tela, né? Então, eu também, assim como a professora Aparecida, eu também deixo aqui registrado, todos os meus sentimentos por esse momento, pelas perdas, pelos desafios, e desejo, assim, muita saúde mental neste momento para nós, saúde emocional. Saúde é social. Eu acho que a gente está precisando de novas relações, nos reinventarmos nas relações. E para quem é professor, professora, desejo assim muita inspiração e muita pedagogia da esperança, né? Eu acho que é o momento de a gente, todo mundo, reler obrigatoriamente essa obra do Paulo Freire para poder ganhar combustível, fôlego novo. Ele escreveu há tantos anos e parece tão atual, né? Eu estava relendo com o meu grupo. E realmente é algo que alimenta a gente de um novo lugar. Tenho três filhos, sou mãe, pari em casa, sou professora há 25 anos, dei aula de criancinha, alfabetização, jovens e agora adultos. Então eu gosto de contar tudo porque, assim, para muito além dos nossos currículos Lattes, das nossas questões acadêmicas, eu acho que está faltando um pouquinho de insurgência ao até nos apresentarmos em contextos tão formais como esses. Como esse, né, que é uma palestra, de uma maneira diferenciada, de uma maneira mais humana, mais igualitária, mais horizontalizada. Então, eu começo dizendo assim: esse momento, eu espero que seja, assim, em primeiro lugar, prazeroso. É o meu desejo para esse momento nosso. Seja alegre, prazeroso e, ao mesmo tempo, profundo. E eu trago aqui a voz da Bell Hooks para me acompanhar, quando ela fala que o prazer é o maior ato de luta e de resistência que a gente tem para colocar dentro da escola. É resgatar o eros pedagógico, né? É o prazer. Então, é isso que eu espero que a gente consiga fazer aqui nesse momento de encontro, é acionar, apertar aquele gatilho do prazer, não o gatilho da dor, né? Que a gente está tão acostumado. Eu vou começar com uma dinâmica. Vai ser uma aula, uma troca. Vocês podem chamar como vocês quiserem, uma conversa. Eu trabalho com pedagogia sistêmica também e com a pedagogia Waldorf. Então a gente mistura dentro da análise do discurso todo esse referencial e nos meus slides vai chegar uma hora que vocês vão entender teoria, ontologia, que eu chamo de ontologia, epistemologia e metodologia. Então a gente vai passear por reflexões acadêmicas mais elaboradas. Mas a gente também vai vivenciar aqui dinâmicas que vocês podem, inclusive, levar adiante em seus estágios, em suas salas de aula, e para si, né? Para si mesmos, assim, como um processo autoral próprio. A gente parte de uma noção de autoria criativa, para quê, né? Eu vou só fazer esse enquadre, assim, esse lugar de fala para a gente começar. A gente não trabalha com escrita criativa do ponto de vista da literatura. Que na verdade, não dos estudos literários acadêmicos, mas dos desdobramentos desses estudos na vida, né? A gente vê muito curso de escrita criativa, inclusive nos Estados Unidos, na Inglaterra, é um boom de escrita criativa há muitos anos, né? E agora aqui no Brasil está chegando esse movimento de pipocar curso de escrita criativa para todo lado, vocês podem ver na pandemia online, né? E o que que significa esse foco, né, de um modo geral? E eu estou falando porque nós do GECRI, algumas de nós e eu pessoalmente passei por vários desses cursos, como cursista mesmo. Assis Brasil, Noemi Jaffe, a Carreira Literária e muitos outros, né? Alguns outros, não muitos, alguns outros. Rio, São Paulo, Rio Grande do Sul. O foco é informar a escrita ficcional, é ensinar a pessoa a escrever um romance, escrever um conto. Esse é o foco desse pessoal, o foco literário nesse sentido, né? De gerar produção literária. E a gente trabalha com a escrita criativa como caminho da autoria, e essa autoria insurgente, essa autoria crítica, essa autoria que ela dialoga com esses pressupostos do protagonismo, da agência, da consciência linguística crítica. Então, a gente faz essa junção, essa transdisciplinaridade com os estudos críticos discursivos. Então, esse é o enfoque da nossa autoria, numa integralidade. Então, a gente vai desbloqueando criatividade? Vai usando algumas dinâmicas da escrita criativa? Vai. Mas a gente não tem como objetivo final, meta, a produção de um livro literário, por exemplo.
O nosso foco é no caminho, é no processo, é na riqueza que esse desdobrar criativo vai gerando para esse ser humano que está na vida cheio de bloqueio, porque a escolarização, ela nos ensina a escrever, o processo escolar da escrita, ele é totalmente colado com o não, com o interdito. Então, a gente aprende a escrever até pela própria regra linguística. É, não pode escrever com SS quando é S, não pode escrever maiúscula quando é minúscula, não pode escrever com X quando é SC, não pode escrever torto, não pode escrever errado, não pode escrever, que mais? Mentira, não pode escrever bobagem, não pode escrever com letra feia. Então, a gente, enquanto criança, a gente foi entrando em contato com a escrita juntamente com muitos aparatos, como é que eu posso dizer? De negação, de nos fazer sentir assim, será que eu estou certo? De nos trazer insegurança. Pronto, aparatos de insegurança. Então, quando a gente começa no GECRI, as nossas atividades, os nossos cursos, os nossos grupos, o primeiro movimento é trazer um desbloqueio dessas crenças cristalizadas. Então, a gente faz um trabalho de reconhecer que vozes são essas. Na minha memória, na minha biografia, eu guardei como uma memória de dor associada à escrita. E aí eu vou fazendo o desbloqueio dessas vozes. E a gente tem umas técnicas, um caminho de dinâmicas para fazer como é que eu posso dizer? Essa cura, né? Essa cura desse lugar de sofrimento, de dor. Então a gente faz uma reprogramação desse lugar. E aí isso tudo está imbricado com essa noção de agência que a gente trabalha lá com a Margaret Atcher, do realismo crítico, com aquela, para quem é da análise do discurso vai entender o que eu estou falando, que é o movimento morfogenético da agência e da reflexividade. Então, a gente vai aprofundando com cada nível. Você está no doutorado, um doutorando está pesquisando os processos de escrita, a pedagogia da escrita, aí ele vai mergulhar fundo, por exemplo, no realismo crítico, por exemplo, fazer uma associação com o que o Fairclough traz e com o que os estudos latino-americanos do discurso traz, por exemplo. Se é um graduando, um estudante de PIBIC, ele vai fazer outras perguntas. Se é um PIBID, são outras perguntas de pesquisa. E assim a gente vai ampliando a rede, de conhecimentos do grupo de pesquisa e também de divulgação dos resultados para a sociedade, né? Então, pronto, essas são as palavras iniciais. A gente já vai começar colocando a mão na massa. Eu queria que vocês separassem três folhas de papel, pode ser de qualquer tamanho, assim, qualquer papel, pode ser rascunho, soltas, tá? Eu preciso das folhas soltas. E aí eu preciso que vocês coloquem essas três folhas no chão, uma do lado da outra, e vocês vão deixar uma distância assim entre elas, tá? Então, vocês organizem, eu vou esperar um minutinho. Isso. Quando vocês estiverem organizados, me dê um ok aqui no chat, por favor. Ah, já está pronto, ok, está tudo certo, as três folhas no chão, tá ok? Então, tá bom. Obrigada. Então, vamos lá. Então, agora vocês vão sentar. Vocês vão fechar os olhos e vocês vão colocar os dois pés bem firmes no chão. Vocês vão soltar um pouco o ombro e vamos trazer a consciência agora para o corpo. Esse corpo que foi tão apartado dessa mente, né? A gente vai fazer um pouquinho de respiração profunda, inspirando pelo nariz, expirando pela boca. Vai sentindo como você tá, se tem cansaço, se tem tristeza, ou se tá animado. Se tem alguma dor assim, no cantinho. Percebe o maxilar, abre um pouco assim. Pode até bocejar, se quiser. É bom, quiser espreguiçar. Vai sentindo se tá com muita tensão no maxilar. E agora, vocês vão ficar de pé em frente aos três papeizinhos, né? Os três papéis estão um do lado do outro. Vocês vão ficar em frente, não é para pisar ainda em nenhum deles.
Eu preciso só que de pé vocês tragam esse estado de presença. E agora vocês vão pisar no primeiro papel. De olhos fechados, vocês pisem sobre o primeiro papel. E vocês vão responder internamente: o que eu preciso para estar presente neste lugar? Depois eu vou contar o que é, por enquanto vocês vão ficar com um mistério. O que eu preciso fazer ou sentir? O que eu preciso? O que eu preciso para estar inteira neste lugar? Para estar inteiro neste lugar? O que eu preciso para estar presente e inteiro? Deixa a resposta vir sem forçar. Esse é um exercício fenomenológico. Você agora é como se fosse um bambu oco. Não deixa a mente te dominar, não. Sente, assim, aquela primeira coisa que veio, sabe? A primeira palavra que veio, o que eu preciso fazer para estar presente aqui, neste lugar. E aí você pode registrar no seu papel, no seu caderno, que eu espero que todo mundo tenha o caderno apostos aí do lado. Aí você registra o que for. Escreve a palavra que veio. Se não veio nenhuma palavra, você vai, fica de novo, fica mais um pouquinho, até escutar uma palavra ou uma frase. Quem já escreveu, vai para o segundo papel. Respira antes de pisar nele e faz a mesma pergunta. O que eu preciso para estar presente inteira ou inteiro neste lugar? Eu preciso. Aí, se a resposta já veio, você copia. Copia de novo, e copia não, escreve, né? Registra. Registra no seu caderno o que, que foi. Aí você escreve assim: segundo papel foi isso. Agora, volta, respira. Toma seu tempo. Mas aí, o objetivo agora é fazer o terceiro papel. E a pergunta é sempre a mesma. O que eu preciso para estar presente neste lugar? O que eu preciso fazer ou sentir para estar inteira, inteiro neste lugar? Agora respira bem fundo. Sente também o corpo, se ele fica leve, se ele pesa, se dói, se te puxa para trás, se te puxa para frente. Sente, se você sente alguma dor no pescoço, nas costas, pode registrar também. Que, como é que o corpo sentiu em cada um? Ah, fiquei firme, fiquei leve, fiquei mole, fiquei tonta. Aí no final você registra o terceiro papel e me dá um ok que terminou. Vou esperar com calma aqui, tá bom? Isso. Terminou, legal. É, eu queria só, antes de vocês falarem o que vocês sentiram, falar uma coisa importante, assim, que eu considero importante. Uma atitude insurgente, a gente não pode se reunir para falar sobre insurgência apenas. É importante falar sobre, pesquisar, ler as autoras insurgentes, ler as mulheres feministas negras, ler os homens negros, ler as minorias, ouvir na rua, nas nossas pesquisas de campo, tudo isso é importante. Mas a gente fala, só falar sobre, a gente não sai do mesmo lugar. A gente vai ficar gerando reflexões acadêmicas que ficam circulando. A gente precisa vivenciar a insurgência na nossa vida em muitas instâncias, para além da vida acadêmica. Então, assim.
por exemplo, esse momento agora, ele é totalmente insurgente. Vocês devem estar pensando, que maluquice é essa? Isso é da pedagogia sistêmica. Isso é ancorado em estudos. E você coloca uma sala de aula, um contexto acadêmico, em outro movimento. Você traz o corpo para a sala de aula, né? Então, eu só quero mostrar para vocês que aqui a gente trabalha com essa fenomenologia lá da antroposofia, que a gente funde. É tudo uma coisa só, a gente não fala sobre, a gente não tenta não separar o sujeito e o objeto, tá bom? Para vocês irem pensando, mas vamos lá que eu tô curiosa. Podem escrever no chat o que é que vocês falaram do primeiro papel, queria que vocês escrevessem só o primeiro papel. O que é que você precisa fazer para estar presente neste lugar? Peraí, amor, deixar, querer, vacina, o Atauã. Sadio, paz, equilíbrio, propósito, a Elba, concentração, a Thaís, ar no peito, a Tatiana, silêncio, foco, a Marcela, consciência, afetividade, saúde, muito bom. Então agora eu vou revelar o que é o primeiro papel. O primeiro papel são as práticas de leitura. O que, que eu preciso fazer para estar presente nas minhas leituras? Quando eu leio uma coisa, será que eu estou lendo mesmo? Eu estou só preocupada em, sei lá, em passar, em ter um certificado, em fazer uma prova, ou em parecer inteligente, ou em decorar uns pedaços para falar ali, acolá. Não, o que, que eu preciso fazer na leitura? Nas leituras dos textos que eu leio para estar realmente presente inteiro, inteira. Então, vocês, aí, vocês são professores de vocês mesmos. Aí, o corpo e essa força, né, de agenciamento que atravessa o corpo e as suas identidades múltiplas está aí, comunicando através dessa dinâmica. Fez sentido? Fez, fez sim. Isso. Então, segundo papel. O que que eu preciso fazer para estar presente? Vai lá, responda aí, por favor. O que que vocês... O segundo papel foi o quê? Boa respiração, a Mônica. Prazer, empatia, a Paula. O João é respirar. Impetuosidade. Caramba, Regina. Que bom. Cuidado, Edneia. Asas, Tatiana. Consciência. Veio a palavra completa, né, Thaís? Me desligar de tudo que não diz respeito a esse movimento, coragem. Isso pode ser frase, viu, gente? Pode ser conselho, é isso mesmo. Fé, devoção, muito bom. Muito bom, Daiane, quero ver, hein? Vou revelar, Daiane. Ó, o que é o segundo papel? A escrita acadêmica. A escrita científica. Essa escrita de escola também, sabe? Quando você precisa de uma tarefa, às vezes uma escrita assim, de um gênero mais duro, como entregar relatório, toda essa escrita acadêmica, artigo também, monografia, tese. Ju, uma dúvida. Aí, no caso, quando você pergunta, né, o que eu preciso para estar, né, totalmente presente, né, e vivendo, sim, esse movimento. Então, quando você pensa nisso, você pensa como eu preciso estar mesmo, o que eu preciso fazer, né, para poder estar presente para uma escrita criativa, não é? Não, acadêmica. O papel 2 é acadêmica. Não, eu estou falando a atividade como um todo. Deixa eu terminar e Tá. É porque, assim, eu penso que quando a gente elencou isso, eu não sei, eu vou falar por mim, né? Eu pensei assim, o que, que eu preciso para estar efetivamente aqui nesse momento com a Ju? É porque você conduziu o seu papel. Não era para conduzir o papel, era para pisar igual um bambu oco. Mas não tem problema, eu vou falar, na verdade eu vou falar agora, vocês podem repetir, tá? E vocês podem fazer isso com tudo na vida. Isso é uma técnica da pedagogia sistêmica lá, que tem origem no Bert Hellinger e seus seguidores, tá?
Você pode repetir com tudo, tá indeciso se você vai mudar de escola, se você vai trabalhar em outro lugar, até relacionamento, põe num papel uma coisa e no outro outra, só que você não vê qual é qual. Põe para baixo, virado para baixo. E sente o corpo e sente as palavras que vêm, tá? E também o corpo é muito importante. Às vezes, na escrita acadêmica, vem assim, às vezes vem um aperto. Vem uma dor assim nas costas, porque é uma escrita que vem marcada com muita cobrança, com alta exigência e perfeccionismo, né? E com muitas, você sempre vai ser avaliado. Esse tipo de escrita que você sempre vai ser avaliado já dá uma tensão prévia, né? Então, que vocês possam avaliar. E o que que vocês escreveram nesse lugar de respiro, que o corpo e a mente tiveram um tempinho de unificação. O que que veio, né? O que que a sua intuição te falou? E não é intuição no sentido espiritual, não. É essa intuição aguçada nesse sentido fenomenológico que a gente está falando, tá? Então, vamos lá. É a último papel. Escrevam aí. Compromisso. O que mais? Sintonia, paciência, amar. Deus, plenitude, emoção, decisão, preciso de mim, viver, tranquilidade. Dia do pedagogo, né, Conceição? Não sabia. Chat silenciosa, fé, confiança, saúde. Como que ficou o corpo? Escrevam para mim, vocês viram que foi a hora que eu falei: sente o corpo, sente sufoco. Isso, Júlia, falem mais. Alguém mais registrou o corpo? Alegria mais leve, firme, tenso, meio tenso, liberdade, experiência, não, experienciar dor, ficou um pouco tenso, senti tonturas, muito bom, senti uma certa tensão, tá? Então, vou revelar. Esse último é a escrita criativa. É aquela escrita que geralmente a gente abandona lá na nossa adolescência. Né? Porque eu costumo dizer assim, porque a gente tem esse foco, escrita criativa, quem é escritor, romancista? Não, mas e a nossa, de todo mundo? É aquela escrita que a gente escrevia quando era criança, os nossos diários, as cartinhas que a gente trocava, né? Quem é mais da minha geração, né, Cida, da nossa geração, trocava, tinha papel de carta, trocava carta, né? Esse povo hoje não tem isso não, mas tem diário, acho que o diário ainda faz parte aí da adolescência de quem está aqui. Então, é essa escrita mais livre, é essa escrita que é só sua, esse lugar que a gente se esqueceu dele. A gente nem consegue imaginar como é que é uma escrita só minha, né? Quando nas oficinas do GECRI a gente fala assim: você faz o que você quiser com o seu texto, não precisa ter apego, você corta, você volta, você lê se você quiser, se você não quiser, você não lê. As pessoas se assustam, né? Fica um pouco assim, parece chocante isso. Como assim eu faço o que eu quiser com o meu texto, né? Então a gente vai desconstruindo esse lugar interno de poder como dominação que a gente carrega por dentro com relação à nossa escrita, ao nosso processo de autoria. Eu vou agora abrir os slides. Está todo mundo bem? Posso passar para a parte dos slides? Vocês gostaram dessa dinâmica? Podem levar Sim. para a escola quem é professor. Muito bom. É isso mesmo. Equilíbrio, liberdade e conexão. Muito bom. E assim, Perguntaram se pode chorar também, Ju. pode chorar também. É só o que a gente faz, né? Ó, vocês podem repetir, tá? Às vezes vocês falam: ah, não, mas eu nem prestei muita atenção. Meu pensamento estava muito acelerado aqui, eu nem prestei atenção. Repete depois. Mas aí vocês põem assim, coloquem um, dois, três. E sorteio, assim, para você também não controlar, senão você controla, né? Aí não vale. Então tá bom. Então eu vou passar para os slides. Se eu tiver dificuldade aqui, eu aviso para vocês, para o pessoal técnico. Eu vou compartilhar tudo, porque eu quero ficar indo e voltando. Vocês já estão vendo? Sim. Tá, peraí, que eu vou só abrir aqui. Pronto, ok. Então vamos lá. Aqui ficou um pouquinho, ficou aparecendo para mim. Se eu tiver dificuldade de ler, eu vou pedir para alguém ler para mim, tá bom? Ah. Se sinto fisicamente como se o topo da minha cabeça tivesse sido retirado, sei que é poesia. Essa fala, Emily Dickinson. Muito lindo, né? O que que eu preciso para escrever, gente? Tem gente que já me conhece,
que pode ficar um pouco cansada das minhas perguntas, né? Que já ouviu perguntando isso antes. Mas aí, para vocês que já me ouviram perguntando isso antes, eu peço paciência, já já eu trago slides novos que vocês não conhecem. São algumas coisas que quem não conhece, eu acho muito bom conhecer. Então, quem não conhece a resposta, por favor, fala aí para mim. Pode abrir e falar agora, porque eu não estou mais vendo o chat. Ou será que eu consigo ver? Deixa eu ver aqui no Zoom, eu não tenho hábito com. Ah, eu tenho, consigo ver. Escreva aí para mim o que que eu preciso. Ah, mas aí vocês ficam vendo, né, meu chat? É isso? Vocês estão vendo meu chat aberto? Não, a gente não Não. vê seu chat. Que legal. Preciso de tempo, criatividade, autoconhecimento, coragem. Que mais? O José, coragem, paciência, compromisso, coragem, motivação. Gente, o que que eu preciso para escrever? É que essa dinâmica influenciou vocês. Papel, tá começando a ficar mais concreto. Gramática, liberdade, persistência. E se eu falar para vocês que para escrever a gente só precisa de palavras? A gente só precisa de palavras, gente. E assim, a gente tem que começar a desmistificar a escrita. Não são a inspiração, a confiança, a convicção, a técnica e o conhecimento que tornam possível a escrita. É a própria escrita que torna tudo isso possível. Então, a primeira coisa que eu quero fazer aqui com vocês é desmistificar que a gente precisa estar inspirado para escrever, ou então que escrever é um dom. Não, escrever é trabalho, escrever é aprendizado. E nós que somos, né, que eu acredito que muitos são da área da linguagem, né, dos estudos linguísticos, que é o caso do GCRI, a maioria é da linguística e da análise do discurso. O que que a gente traz? A gente traz o conhecimento linguístico e estilístico para esse lugar da escrita criativa, que é algo muito pouco explorado. E é algo que dá muito empoderamento, assim, que traz muita agência, que traz muito protagonismo para os textos e para as aulas no campo pedagógico. Porque eu vou, eu volto, ah, eu vou fazer esse paralelismo, vou, eu escolho, não, aqui vai ser uma metáfora, aqui vai ser um paralelismo, aqui eu vou usar um binômio fantástico, aqui eu vou deixar um período longo, porque a minha intenção é fazer com que o leitor faça uma digressão. Aqui eu vou usar frases curtas, porque a minha intenção é trazer nervosismo para esse momento do meu texto. Quando a gente começa a ganhar essa consciência linguística e estilística crítica, a gente começa a fazer um trabalho muito mais autoral, tanto na nossa sala de aula, ou na nossa pesquisa, ou na nossa própria escrita acadêmica, do que antes, se a gente não tivesse esse conhecimento. Ou se a gente ficasse só assim: como construir um personagem? Como construir um enredo? Que é o foco da escrita literária, que é bom também. Mas a gente tem esse diferencial no GCRI: a gente pesquisa os recursos de linguagem. E como que isso vai dialogando com os processos de identidade, identificacionais, tá bom? Bom, eu vou sempre fazendo essas amarrações com a pós-graduação. Então, vamos lá. O que que a gente precisa para esse momento aqui que nós estamos? Um caderno e uma caneta, tá? Pode ser um lápis também, pode ser papel também, precisa ser um caderno. Já coloco Carolina Maria de Jesus para homenagear essa maravilhosa mulher brasileira. E nós temos muito orgulho de ter na nossa história da escrita, né, da literatura insurgente. Então vamos lá, a jornada da escrita. Peraí que eu tenho que aprovar um negócio aqui, que eu tô de post. A escrita criativa, a gente trabalha com três gestos da escrita criativa. A gente trabalha com impulso, começa com impulso, intuição e pulsação. Só que eles são cíclicos. E eles são altamente dialógicos, a gente não fica só em um, não. Eles estão naquela relação, igual o Ferkloff fala, de internalização e articulação com os momentos da prática social, é mais ou menos parecido aqui. Eu vou explicar o que é cada um. O impulso, gente, é o momento do desbloqueio. São todas as dinâmicas e técnicas que a gente faz, tanto para nós mesmos, como na nossa escola, na nossa sala de aula, para desbloquear a criatividade, trazer autoconfiança, trazer essa permissão, é o momento de trabalhar esses nãos, de trabalhar essas crenças cristalizadas. Tá tudo no impulso, a gente separa isso como metodologia.
A intuição é o trabalho que a gente chama de linguagem. É aqui que a gente explora os recursos estilísticos e linguísticos de consciência para a autoria. E a pulsação é um momento em que a gente já tem o impulso e a intuição internalizados, e aí a gente entra como se fosse um fluxo criativo e autoral mais, como é que eu posso dizer, mais fortalecido, né? Então, e esse movimento, ele é circular. Na verdade, ele é espiralado. Cada vez que eu volto no impulso, por exemplo, eu posso ter momentos de escrever muito pouco, né? Não, eu tô escrevendo menos, escrevi tanto ano passado, esse ano eu tô escrevendo menos. Talvez você precise ir lá resgatar as técnicas de escrita que estão lá no gesto do impulso para trazer de novo a sua escrita para caminhar. E aí vai ser de um outro lugar, por isso que a gente chama espiral, né? E não círculo. Então, vamos lá. Agora nós vamos fazer assim. Eu vou parar de compartilhar. Deixa eu só ver. Parar de compartilhar. Já já eu volto. Vocês vão pegar o papel. A gente vai fazer a nossa primeira escrita. Essa é uma técnica de desbloqueio que vocês podem aplicar com vocês mesmos, mesmas, a hora que quiserem. Então, escrevendo uma tese, uma dissertação, um artigo científico, ficou bloqueado, usa essa técnica. Vocês estão dando aula na escola de nono ano, sexto ano, ensino médio, de redação para o Enem, ou então de narrativa, apliquem essa técnica. É uma técnica super famosa da escrita criativa, norte-americana e inglesa, muito usada entre os escritores, tá bom? E vocês vão sentir agora na própria pele, né, literalmente, aí vocês mesmos, no próprio corpo, na própria mente, como é que é. É assim, a regra. Vocês vão escrever por 7 minutos sem parar, mas é sem parar mesmo. Então eu convido vocês a realmente aplicarem em vocês a técnica. Se vocês, mas eu não sei o que eu escrevo, se vocês travarem, vocês escrevem, estou travado, não sei o que escrever e agora esse tempo não passa, continua escrevendo, tá? E aí vocês vão vendo que vai chegar uma hora que as coisas, as palavras vão começar a sair daí de dentro. E aí elas vão começar a tomar um rumo, tá? E não fica sem expectativa, simplesmente escrevam. Só que tem um começo que eu dou, eu vou dar um começo... E eu vou dar alguns sintagmas, que são duas palavrinhas juntas, eu vou abrir o microfone e falar e escrever no chat. Então, não se preocupa se você não ouviu falando. Nós vamos ficar 7 minutos em silêncio e eu vou só abrir na hora de dar a palavra. Essa palavra tem que entrar no texto. No texto, não. Não vou chamar de texto, na escrita, tá? E aí entra como vocês quiserem, a hora que vocês quiserem. Então, podemos começar? Então, vamos lá. Não parem de escrever, tá bom? Ó, eu vou escrever em caixa alta. Agora eu peço para ninguém escrever no chat, tá? Para ficar só as palavras da dinâmica. Uma pergunta, desculpa. Pode fazer, pode fazer. A gente começa a escrever assim, tipo, não tem o que a gente quer, tipo, o que sair, entendeu? Tipo, vocês vão... desculpa. A pergunta é, porque assim, na outra aula vocês deram, tipo, uma meia historinha. Eu vou dar o começo, Thaís. Eu vou dar só uma frase. Tá? Ah, tá. Obrigada, desculpa. Não, tá tudo bem. A primeira frase, vocês têm que copiar essa frase que eu vou dar. Depois vocês continuam. Então, vamos lá? Preparados? Preparadas? O movimento era circular. O movimento era circular. João, é para escrever sem parar, 7 minutos. Começa com a frase, o movimento era circular. Vai lá. Tosse rasgada. Tosse rasgada.
Tem que entrar no seu texto aí, no que você está escrevendo e fazendo sentido, tá? Não é para escrever sem fazer sentido, não. Não é lista de palavras, é uma escrita. Deixa o texto começar a se mostrar para você. Fôlego solitário, fôlego solitário. Tá no chat. Porta perdida. Não precisa colocar na hora que eu falo, não. Pode segurar, fazer uma frase para incluir. Porta perdida. Falta 1 minuto e meio, só para vocês acompanharem. Não parem de escrever. Quem está de câmera fechada, eu não estou vendo. Estou sentindo o cheiro, não parem. Último binômio que eu vou dar, tá? Passagem viva ou passagem vívida, quem preferir? Passagem viva. Meio minuto. Então agora vocês podem escrever para concluir. Agora vocês podem ler o que escreveram, podem parar de escrever, ler o que escreveram rapidamente. Eu queria que uma pessoa se oferecesse para ler.
Thaís Cristina se ofereceu. Vai lá. Ah, Conceição também. Conceição, vou guardar o seu para próximo, tá bom? Ah, também queria, Saulo. Saulo, já já. Vai estar para todo mundo. Acho que se a gente. Eu vou fazer uma pergunta técnica aqui. Para Bianca, para Cida e para Laiane. Se a gente seguir dessa forma, eu vou alternando a prática com a teoria, a gente pode usar as 2 horas desse jeito ou eu preciso acabar em 1 hora? Pode. Não, podemos Ah, usar, então tá. tá? Não, então eu vou abrir para os três, tá Eu bom? também quero ler. Então vamos Juliana, lá. Oi, Juliana, Saulo. deixa eu só te perguntar aqui, só uma curiosidade. Como você escolheu essas palavras? Foram aleatórias? Eu Você vou já havia falar preparado a agora. Eu dinâmica? vou falar. É? Eu vou, Ah, é, isso legal, faz legal, parte da reflexão da aula, que a gente vai falar legal. Binômio Fantástico, tá Legal. bom? Como? Binômio? Binômio Fantástico. Tá lá nos. Ah, Espera só um legal. pouquinho. Tá bem, tá Vai bem. lá, Tá. Thaís. Uma Ó, deixa pergunta. Eu tenho que ler exatamente o que eu escrevi, porque, por exemplo, a primeira frase que eu, depois da primeira frase que você deu, a primeira frase eu vi que eu comi uma palavra. Então, presta atenção. Não, você pode colocar a sua palavra que você comeu. Deixa eu falar uma coisa muito importante agora, tá? E o momento da leitura, quem já foi numa apresentação de orquestra? Todo mundo, né? Já viu orquestra? Acho que sim, ou coral, né? Quando o maestro vai começar a orquestra, ele não faz um movimento assim, tá todo mundo em silêncio? Pois é assim que vocês vão começar a ler. Eu não quero ninguém dando explicação. Meu texto não tá bom, eu tava com a corda no pé, não sei o quê, por quê. Não. É um momento agora solene. E quando o maestro termina, ele não faz assim, não fica aquele silêncio totalmente significativo no ar, reverberando a arte. Gente, a escrita é uma arte. Se a gente precisa de palavras para escrever, é como o pintor precisa da tinta e o musicista precisa do som. A palavra é o nosso som. Então, de acordo com como você lê o seu texto, ele já muda de figura, ele já muda de posição. Então, nesse momento, Thaís, você pode incluir essa palavra que você comeu, não tem problema nenhum. Mas você vai ler solenemente. Eu não quero uma palavra nem antes nem depois. Conceição e Saulo, tá combinado assim, vocês três que vão ler agora? Não quero Ok. explicação. Vamos fazer o um exercício bem legal que vocês vão ver. Beleza. Muda, muda, muda o ouvido. A gente está treinando o ouvido. Tá. Tá E bem. prestando atenção, tá? Nas palavras da Thaís. Vamos lá. Thaís, palavra é sua. Vou fechar meu microfone. Obrigada. O movimento era circular. Todos os dias, sempre a mesma coisa. Sempre a mesma rotina. Ia à escola, ia ao trabalho e nada mudava. Meus olhos sempre viam o senhor Geraldo arrumando sua vitrine. Dona Rose sempre finalizava mais uma fornalha de pães fresquinhos. E eu caminhando para minha casa, com uma tosse rasgada que me acompanhava há dias. Andava pela ponte de Notre Dame. Sorry, desculpa. Notre Dame, com um belo rio embaixo, dando à cidade um ar mais campestre. Vejo uma senhora passar com um fôlego solitário. Tenho vontade de ajudá-la, mas, como minha tosse, prefiro ficar de longe, vendo a pobre senhora andar devagarinho na ponte, no sentido oposto ao meu. O movimento de todos os dias era esse. Quando passei da ponte, vi uma linda e robusta porta carmim. Ela parecia nova, mas, no entanto, não via sua dona ali. Uma porta perdida? Ao lado da ponte, o que seria? Minha mente sempre viajava junto com as recordações da minha infância. O filme de Alice no País das Maravilhas era a paisagem mais vivida dos meus dias com minha mãe, que sempre se enjoava desse filme, de tanto que eu assistia. Cheguei em casa depois de um dia calmo e tranquilo, depois da mesma mesmice. Muito bom, Thaís. Vou te dar um feedback. Parabéns, parabéns. Nação Parabéns. linda. Thaís, vou te dar um feedback agora, tá? E vale para todo mundo, tá? Pensar. Você vai começar a ler da parte da ponte da porta carmim, porque o que eu vou falar agora é sobre cortar palavras. A gente tem que aprender a cortar. Machado de Assis falava assim: o melhor amigo do escritor é a tesoura.
E o Tchekhov, Anton Tchekhov, que é um contista super famoso, respondeu assim a uma entrevista: "O que que você faz quando você não está escrevendo, Tchekhov?" Ele respondeu: "Eu estou cortando." Então a gente precisa aprender a cortar os nossos textos, nossas palavras. E aí eu vou dar um exemplo do contexto da Thaís. Pode ser, Thaís? Pode. Vem para mim a parte da ponte e da porta, quando vai chegando bem perto da frase que se apresenta a porta Carmim. Lê de novo, só esse pedacinho. Ah, tá. O movimento de todos os dias eram esses. Quando passei da ponte e vi uma linda e robusta porta carmim, ela parecia nova, mas no entanto não vi a sua dona ali. Uma porta perdida ao lado da ponte? O que seria? Minha mente sempre. Pronto, peraí. Ok. Você percebeu que quando você estava falando sobre a ponte e a porta, você escreveu duas frases de explicação no meio, de comentário? Lê de novo para todo mundo prestar atenção que essas frases foram comentários. Quer ver? Lê. Ok, o Eu vou movimento. te interromper para mostrar, tá? Vai, pode ler. Ok, o movimento de todos os dias era esse. Quando passei da ponte, vi uma linda e robusta porta Só um carmim. pouquinho. O movimento de todo dia era esse. Isso é um comentário, né? Tá tudo bem. O texto ele pode ter alternância de comentário e narração, movimento. Mas não pode ter muito comentário. E a gente que escreve muito texto acadêmico, a gente tem uma mania de escrever só comentário. Então vamos lá. Aí você falou, vai, continua. Da onde eu te interrompi? Ok, quando passei da ponte. Ah, não, sorry. Minha mente sempre viajava junto com as recordações da minha infância. Pronto, isso aí tudo você tira. Você coloca a ponte e já pula para a pergunta. Qual foi a pergunta que você fez da porta? Ah, ok. Eu acho que eu li errado. Peraí, eu vou ler de novo. O movimento de todos os dias era esse. Quando passei da ponte, vi uma linda e robusta porta carmim. Ela parecia nova, mas no entanto não via seu dono ali. Uma porta perdida ao lado. Pronto, aí. Você vai tirar esse, ela parecia nova, mas no entanto não via seu dono ali. Tem outro jeito de você falar isso. Uma porta perdida já falou isso em forma de pergunta. Já está embutido que o dono não estava por perto. E Opa. também outra provocação que eu vou fazer, a parte da Alice, transforma ela de um jeito bem criativo aí dentro. Ao invés de dar a explicação que você assistia a Alice e gostava da Alice, não explica não. Entra nessa criança. Quando você faz a pergunta, uma porta perdida, muda o estilo e entra na digressão da criança. E aí você já emenda a Alice aí. Será que encontraria Alice? Como, sabe, alguma coisa assim, você já pula. Então, eu vou te desafiar a cortar 30 palavras do seu texto, tá? Obrigada. Muda. E agora, para a gente continuar. Eu vou pedir para Conceição ler, mas você vai ler, Conceição, depois de cortar 10 palavras. Você também, Saulo. Corta 10 palavras. Todo mundo, na verdade. Cortem 10 palavras do texto. 10. A Thaís vai cortar 30. Thaís, você pode tirar todos os sempre. Podem tirar todos os quês, se vocês quiserem. E nesse cortar palavras, vocês já comecem a avaliar se não podem ter assim, se vocês não podem fazer escrever umas frases curtas, alternando com frases longas. De repente, uma frase com uma palavra só, em algum momento do seu texto que você quer dar uma ênfase bem grande. A escrita, gente, é como segurar uma câmera filmadora na mão, e você vai mostrando, ou um pincel que você vai pincelando e pintando o que você quer que o outro veja. Conceição, conseguiu? Sim, estão me ouvindo? Então, lê para nós. Sim. Só um Pode ler. esclarecimento, Juliana. Você sabe que os professores da educação infantil do Distrito Federal, foi pedido que eles fossem hoje vacinar. E quando Ah, eles sim. chegaram, lá, tiveram de retornar para casa. Então, meu texto é nesse sentido, tá bom? Tá, não precisa dar explicação, só lê seu Tá texto. bom. Vamos O lá. movimento era circular. Ocorreu em um misto de impulso,
intuição, mas o coração pulsava também, depois de uma tosse rasgada, pois depois de um longo dia, enfim, tínhamos conseguido organizar o cronograma de vacinação. O governo do Distrito Federal não estava conseguindo garantir a vacinação aos professores. Esse fôlego para a vacinação não pode ser solitário. Ele precisa ser coletivo, mas foi cancelado. Foi uma porta que, ao mesmo tempo que foi aberta, foi perdida. A esperança estava indo embora de um retorno para as aulas presenciais. Era como se fosse uma passagem vívida da educação remota para a realidade presencial, de forma segura, que nos foi tomada. Que dia triste para a educação do Distrito Federal. Que texto lindo, Conceição. Um super desabafo, um texto muito crítico, muito bom. Dá para você cortar mais um pouquinho, ele vai ficar mais potente. Se você cortar o texto, quando corta, a gente escreve demais, a gente escreve muita palavra desnecessária, a gente repete a adjetivação de campo semântico próximo. A gente pode cortar que fica melhor. Ele fica, assim, impactante. Aquele texto que dá um nó seco quando lê, sabe? Muito bom, Conceição. E uma outra sugestão que eu deixo para você, claro, que se você quiser ampliar ele, é você aí nesse momento... Quer ver? No meio do texto, você faz um comentário assim que é bem bom. Eu não sei se é que você fala assim... Não vou te pedir para ler tudo de novo. É um momento que você fala assim, que decepção. Você usa duas palavrinhas, uma frase bem curtinha que está no meio do seu texto. Deixa só a palavra principal. Tira esse iniciozinho. Depois você pode mudar, eu te mostro, eu te falo, tá bom? Uhum. E você pode criar um personagem no meio, ao invés de dar explicação. Porque você percebeu que você misturou dois gêneros? Você foi misturando uma narrativa com o gênero notícia? Quando você fala governo do Distrito Federal e você traz... Escreveu um período todinho que poderia ser um período retirado de um gênero de notícia. Se naquele momento ali você colocar um gênero narrativo nesse lugar, pode ficar bem bacana. Porque aí você sai do... da explicação e você quebra o texto. É o que a gente chama de estranhamento, como uma característica da autoria criativa. Quando você está esperando um texto que é um texto crítico, que ele vai ter comentários críticos, claro que tudo depende do propósito, né, Conceição? Mas a gente está fazendo uma provocação de ideias, como se fosse uma usina de ideias, né? Vamos brincar com essa criação. Vamos trabalhar com como esse texto, qual a potencialidade desse texto, para onde que ele quer me levar. E aí você vê uma personagem em seguida, se você quiser ampliar ele, como uma professora e entrar nesse universo interno dela, né? Mas ficou lindo, parabéns. Obrigada. Quer ler? Saulo, tá aí? Tô sim. Ah, você pediu desculpa, a ligação deu uma conexão, cortou aqui, não tinha ouvido meu nome. Então, vamos lá. Vai lá. O movimento era circular. Continuou girando a sua arma, apontando-a para os pés daquele que havia tentado atacar o seu rebanho. Errou as pernas por pouco, deixando cair quase todas as suas posses roubadas anteriormente. Estava furioso com o acontecido. Tinha tanto apreço por suas coisas e chegava alguém para subtrair os seus bens. Estava cansado, suas forças se exaurindo, e com um fôlego solitário, reuniu toda a sua força de vontade para continuar com aquela perseguição desembrenhada. Estava quase alcançando o indivíduo, quando de repente casas apareceram longe. O meliante adentrou uma delas, e agora, mesma distância encurtada, havia perdido a porta certa. E agora? Entrou na primeira que apareceu à sua frente? Nada. Saiu e repetiu algumas vezes. O medo de perder o rastro era grande. Mais uma porta, nada. O sinal da passagem daquele ser estava vívida. Atravessou toda a extensão, nada. Que infelicidade. Perdeu as suas posses. Perdeu as suas? Desculpa, não ouvi o último. Posses. Posses, tá. Percebe que esse texto é um texto tenso, Saulo? Uhum. Pela sua criatividade, viu? Aham. Uhum. Uma dinâmica dessa, você já criou uma super narrativa, né? Mas assim, eu sugiro você tirar todos os parece e alternar uns momentos de frase curtas. Como você fez aí agora, abriu a porta, nada, não sei o que, nada. Isso é um paralelismo, né? Estilístico. Ah.
Você pode explorar isso, não paralelismo, mas a frase curta, em outros momentos que demonstram nervosismo, demonstram uma grande carga emocional, a frase curta. Surgir essa reescrita, e para você tirar todo parece. Acho que tem vários. Beleza. Gente, eu vou partir agora para os slides e a gente vai continuar voltando e conversando, tá bom? Peraí, rapidinho. Todo mundo tá vendo já? Cida, você vai ler já, tá? Você vai ser a próxima. Pronto. Então, vamos lá. Esse daqui, como vocês já leram, não vou ler esse daqui, não. Deixa eu só ler só um, tá bom? O movimento era circular, aumentava conforme o tempo ia sendo devorado pelos andares dos adultos próximos ao campão. Se eles vissem como estávamos entregues, talvez nos dessem um presente, a companhia do outro por 5 minutos, até 10. 10 seria o céu. O pensamento me enlouqueceu demais. Comecei a rir até irromper em uma tosse rasgada que ofendeu os ouvidos do meu humano. Era o fim da tarde. Não pude nem me despedir do meu amigo direito. O fôlego solitário prendeu minha voz depois da correria, deixando apenas os grunhidos sobreviverem. Quando recuperei um pouco da energia para protestar, já tinha passado pela porta perdida em muitas outras. Não adiantava arranhar, debater ou latir para elas. A única passagem viva era o colo do meu humano. Esse é um texto da Daniela Oliveira, uma estudante de graduação de letras da UNB. Ela fez esse texto reescrito já com base nessa dinâmica. Queria só mostrar para vocês, né? Partilhar um pouquinho. Pronto, só abrir aqui. A gente vai seguindo e depois a gente pode voltar para ver um pouquinho os recursos estilísticos do texto. Se vocês olharem, tem uma digressão muito forte, que é esse fluxo interno do cachorro, né? Ela tem a surpresa de ser um cachorro, que essa surpresa vai ficando mais para o final. Um elemento que a gente não consegue identificar no início do texto. E quando fala assim, a companhia do outro por 5 minutos, até aqui é um texto normal. Aí quando vem até 10 seria o céu. Esse trechinho faz a gente entrar no fluxo de consciência desse narrador, né? Desse narrador personagem. Então, são recursos, gente, estilísticos, linguísticos, que a gente pode ir aplicando nos nossos textos, né? E trabalhando também com reescrita com os nossos alunos e alunas. O que são os binômios fantásticos, que o Saulo perguntou? A Gramática da Fantasia é um livro do Gianni Rodari, que é um autor de literatura infanto-juvenil da década de 80, italiano ele, e ele também fala sobre educação e a questão da textualidade na escola. E ele tem um livro, esse livro, Gramática da Fantasia, fantástico esse livro mesmo. Ele nos ensina muitas dinâmicas e técnicas para a gente desbloquear a nossa criatividade na nossa escrita. Quem está aí que só está no doutorado e no mestrado e pensa assim, nossa, mas eu não preciso disso tudo, né? Para que tudo isso? Eu queria mesmo aprender a escrever escrita acadêmica ou ensinar escrita acadêmica nas aulas de metodologia de graduação. Gente, o que a gente tem descoberto nas pesquisas do GCRIA é que através das dinâmicas de desbloqueio da escrita criativa, a gente chega em outro patamar de autoria em texto acadêmico. E a gente trabalha com outro lugar de insurgência, crítica, protagonismo dos textos e dos autores dos textos a partir dessas técnicas. Então, fica aí, né, o convite para quem está aí só interessado na escrita acadêmica. Mas vamos lá. Binômio fantástico. O que é um binômio fantástico? Gianni Rodari nos instiga a misturar palavras de campos semânticos muito diferentes para a gente poder criar novas ideias, para a gente desbloquear, né? Então, agora, vocês podem, inclusive, fazer isso aí agora. Não sei se vocês têm livro aí perto. Se vocês tiverem um livro literário qualquer, pode ser qualquer literatura, infantil, infanto-juvenil, adulto, peguem um livro literário e abram numa página qualquer e escrevam no chat um substantivo e um adjetivo. Em outra, vocês podem escolher isso. Procurem um substantivo e um adjetivo que não tem nada a ver um com o outro, mas que juntos dão uma ideia super legal e escrevam no chat. Ou então, quem não precisar do livro literário,
Usem a imaginação de vocês para escrever binômio fantástico no chat. Eu vou começar com um que eu criei há um tempo atrás, escrevi um texto sobre isso. Sandálias pálidas, chinelo maluco. Exatamente, pode criar. Molde alegrinho. Ah, que pena, Regina. Vai com Deus. Feijão viscoso, flor inflamada. É ótimo, João Vitor. Flor inflamada é excelente. Vocês viram que a gente fez o tosse rasgada, fôlego solitário, queijo comprimido. Nossa, muito bom, Júlia. O que mais? Asas de imagináveis. Essa é um pouco mais, asas de imaginação já remete, né? Graveto e conversa. Então, graveto conversador, tráfico negreiro também já é bem usado, né? Vamos tentar fazer assim. Coração apertado também é bem usado. Pensa que a gente precisa encontrar resistência para essas palavras. Então, binômio fantástico é algo que a resistência existe, algo que vai trazer estranhamento na hora que você lê, tá? Sangue alado, isso. É isso, acho que vocês captaram, né? Cheiro alaranjado, isso, itinerários retalhados, muito bom. Sapatos dobrados, coragem boca aberta, boca acesa. Excelente. A técnica é da Noemi Jaffe, tá? Essa técnica de abrir o livro literário, procurar um substantivo, em outra página procurar um adjetivo e juntar. A Noemi Jaffe é uma formadora, professora da USP, formadora também de escrita criativa em cursos livres pelo site A Escrevedeira. Ela é maravilhosa, quem quiser aprofundar a escrita ficcional, eu recomendo. Então, vamos lá, binômios fantásticos é isso. Então, você pode ousar colocar binômio fantástico nessa reescrita. Gente, a reescrita é um passo tão importante quanto a escrita. Então, por exemplo, nesse texto que vocês acabaram de escrever, procurem aí um pedacinho que vocês podem incluir mais um binômio fantástico. Ele já está cheio de binômio fantástico, na verdade, porque eu dei para vocês binômios fantásticos. Mas vocês podem ousar e fazer mais, é como um exercício, né? O que aconteceria se? Essa é uma pergunta narrativa, nós vamos falar dela já já, então não vou explorar muito agora, não. Outra coisa que outro assunto que o Gianni Rodari traz para a gente é o prefixo arbitrário. Quem usa muito o prefixo arbitrário é o Mia Couto, quando ele fala desviver, por exemplo, né? Descabide, né? Ou descoube, né? Então, são coisas que a gente pode brincar com os prefixos das palavras. E, gente, na escola, para criança, adolescente, a gente está ensinando prefixo, está ensinando sufixo e está brincando, está criando, né? É uma forma realmente da gramática da fantasia. Agora eu vou falar do erro. O erro, gente, abre. O erro é criativo. O Gianni Rodari, ele tem um lema assim, vamos errar histórias, ao invés de falar criar histórias. Então, uma das dinâmicas do GCRI é assim, pegue um texto em que você cometeu algum erro, que algum professor assinalou para você, ou que você viu que você errou. E aí você brinca com aquele erro e começa a inventar, a criar histórias. A nossa Lorena, que é a nossa tutora do GCRI, escreveu um texto inteiro para o sobrinho dela sobre lendo nas estrelinhas. Porque ela teve uma, não sei como foi o episódio direito, mas era lendo nas entrelinhas, e aí ela falou estrelinhas, e desse erro ela criou um conto, uma narrativa linda. Então, o acerto, gente, só tem um caminho, o acerto é só um, o erro não. O erro é um monte de possibilidade. Então, a gente precisa revisitar a nossa relação com o erro. Não tem ninguém aqui fazendo apologia ao erro, no sentido assim, não, então a escola não vai mais ensinar gramática. Não, não é isso. A gente vai trabalhar com uma nova postura. A gente vai trabalhar com a postura do criar, do brincar. E a partir do erro que se torna uma brincadeira, o acerto, entre aspas, da norma culta, da norma padrão, entra nessa reflexão como mais uma possibilidade. E como a possibilidade que a maioria das pessoas usam. E que eu, quando adulto, vou usar na minha vida. Por exemplo, para conseguir um emprego numa entrevista. E ao longo das idades, a gente vai adaptando a linguagem da consciência crítica sobre isso, né? Então, vamos para a próxima. Eu vou passar um pouquinho, já já eu vou abrir aqui para olhar o chat, tá bom? Vamos seguir os nossos erros. Então, ele fala assim, erros são criações autônomas que abrem as portas para uma realidade desconhecida. A palavra certa só existe em oposição à errada.
Rir dos erros é uma maneira de evidenciar a criatividade, explorando os erros voluntários ou involuntários. O erro pode revelar verdades escondidas. Errando é que se inventa. Tem uma dinâmica muito boa que a gente pede para as pessoas escreverem duas mentiras e uma verdade. Eu não vai dar tempo de fazer aqui, mas se vocês quiserem, essa é uma dinâmica excelente para vocês levarem para o grupo, para grupos. Pedem para as pessoas escreverem assim, escrevam aí no papel duas verdades, como é que é, gente? Me ajuda aí, Paula, é duas verdades e uma mentira, né? É o contrário, duas verdades e uma mentira. E aí a gente abre todo mundo e lê para todo mundo quais são os três tópicos que você escreveu, e aí a pessoa vai ter que adivinhar qual que é a mentira. É uma brincadeira muito boa, e depois dessa brincadeira, você fala para cada um escrever sobre a sua mentira. Que é onde tem a mentira, às vezes tem um desejo, às vezes tem um trauma, né? Você não vai escolher uma mentira por um acaso, né? Eu vou falar aqui com vocês, vocês vão me dizer, ó. Vocês vão me dizer qual é a mentira. Quem conhece, quem me conhece, não vai contar, hein? Por favor, e Paula e as meninas. Eu já contei, né, uma delas, mas tá bom, vou continuar. Eu pari meus filhos em casa, eu já fui palhaça e eu já viajei para a Índia e fiz uma formação de yoga. Qual é a mentira? Escreva aí no chat. Palhaça. Para a Índia. Ninguém mais vai chutar? Palhaça. Índia. Pariu em casa, teve filhos em casa, e ó, ixi, ficou bem controverso, hein? Então, pessoal, tá vendo como a dinâmica é legal? Eu já fui palhaça, eu parei em casa, eu nunca fui para a Índia. Então, aí você revela a sua mentira, só que, por exemplo, se fosse agora para a gente brincar disso, eu teria que escrever um texto sobre a minha viagem para a Índia. Então, isso com as crianças, com os adolescentes, com os alunos na escola, é muito bacana essa dinâmica de você dizer, pode mentir, aqui a gente vai brincar com a mentira e vai criar ficção, né? Já, já, tá? Vou passar mais um pouquinho. Então, vamos criar comunidades de escrita. Tudo isso que a gente faz, a gente trabalha nesse foco da Bell Hooks, da criação de comunidades de aprendizagem. Então, a gente tem a experiência do Mulheres Inspiradoras, que é um programa de governo, hoje nasceu como um projeto da professora Gina Vieira, de Brasília, super premiado esse projeto, e hoje é uma política pública, não só no DF, mas em outras cidades também. E a Gina Vieira vem formando comunidades de escrita e de leitura com foco em raça, gênero e classe no projeto Mulheres Inspiradoras. E nós do GCRIA, nós pesquisamos nesse nicho, nesse campo do trabalho da professora Gina, e nós pesquisamos também nas comunidades de escrita que criamos, não só dentro do programa Mulheres Inspiradoras, como aleatoriamente dentro dos itinerários formativos do novo ensino médio, cursos livres, cursos de extensão. Então é isso que a gente faz. Quais são os pilares dessa comunidade de escrita? É isso que vocês estão sentindo aqui, só que com grupos menores, em que todo mundo se expressa, todo mundo lê, todo mundo vai trabalhando esses nãos, essas crenças cristalizadas, e um vai dando feedback no texto do outro, então você tem o feedback do grupo. Então são comunidades fortalecedoras e críticas da linguagem, da expressão escrita. Tem sido uma experiência muito rica. Desde o ano passado, nós conduzimos mais de, acho que 17 comunidades de escrita. Eu fiz essa conta no final do ano. E, assim, foi uma média, assim, de 1.000 pessoas que passaram por nós em 3 meses, assim. Então, a gente tem feito um movimento muito legal, muito frutífero, e no qual, assim, eu acredito muito nesse movimento, sabe, gente? É um movimento que eu acho que ele é a pedagogia da esperança materializada na escola, né? Pedagogia crítica, pedagogia da esperança nas escolas e nas universidades. Então, a gente vive isso tanto dentro da universidade, como na escola pública, como na escola particular, né? A gente vai abarcando todos os lugares e também a não escola, que são os grupos livres, né? Então, vamos lá. Autoria é um método? Não, não é um método. A autoria é um conjunto, a gente trabalha nesse conceito de autoria bem amplo, como um, vamos dizer assim, um transconceito, né?
que trabalha desde a ontologia, ele vem trazendo o aparato ontológico, epistemológico e o metodológico. Se eu trabalho com a autoria só como método, a gente fica com essa forma de tratar a autoria mecânica, trabalhada em gênero escolarizado, com foco na gramática, na correção. A nossa autoria não tem esse foco, eu vou mostrar aqui para vocês. Essa é a parte mais teórica da minha apresentação, tá? Então, eu peço que vocês me acompanhem aqui para entender como é que o GCRIA vai lidando com essa relação entre ontologia, epistemologia e metodologia, com foco na crítica explanatória, né? Na mudança social. Nossa ontologia da antroposofia é a seguinte: que o ser humano é visto em sua integralidade, como um ser trimembrado em pensar, sentir e agir. Então, a partir dessa ontologia, que não privilegia apenas o pensar, nós temos uma epistemologia de texto como processo, uma concepção de texto como processo, e uma concepção de texto como encontro e de texto como ação. E os estudos críticos do discurso nos ajudam aqui no sentido de trazer a noção de agência, de protagonismo dos textos, das ideologias, mecanismos de poder e todo o aparato de categorização e análise do discurso para a gente compreender como que isso vai acontecendo nessa criação do processo. E a metodologia, sim, aí a gente trabalha com essa metodologia que eu já apresentei para vocês e vocês viveram um pouquinho. Impulso, que são os desbloqueios, a intuição, que é o aprofundamento linguístico, e a pulsação, que é um fluxo criativo. A gente trabalha também com reescrita, já que a gente parte da ideia que o texto é processo, que o texto é encontro, que o texto é ação, a gente tem foco na reescrita criativa. A gente trabalha com uma avaliação processual e com engajamento alto desse estudante, desse cursista, desse escritor, dessa escritora, dessa pessoa, desse ator social, né? Então, a gente trabalha com alto nível de engajamento porque não tem assimetria, né? Nosso trabalho não é, aí já é o segundo ponto da ontologia, que é as relações, né? A gente trabalha com redes sistêmicas, relações horizontalizadas. Então, a gente tem constelações de relações em crenças, valores e desejos. E aqui vem tudo. Quando a gente fala em relações de crenças, a gente fala também das relações de dor, que a gente traz os nossos traumas e bloqueios da escola, por exemplo, ou da escrita, da alfabetização, onde for, né? E a gente vai transformando essas crenças, libertando essas crenças a partir dessa metodologia criativa, da autoria criativa. O texto é como interação, então, aqui a concepção, e os estudos críticos do discurso nos ancoram também. Aqui, na metodologia, a gente trabalha com CLC, que é Consciência Linguística Crítica, que é um termo cunhado lá na década de 90 por um grupo de linguistas que foram contemporâneos do Fairclough, que é um dos criadores, né, do estudo da análise de discurso crítica. Muitos, acho, de vocês sabem, outros não, por isso que eu estou contextualizando. Hoje a gente trabalha com consciência linguística crítica no Brasil, já há muito tempo, veio com a professora Isabel Magalhães, depois a professora Maria Cristina Leal, e a gente no GCRIA segue essa bandeira com a nossa pitada, né, nossa identidade. A consciência estilística crítica, que é uma das nossas grandes contribuições para a consciência linguística crítica, a gente acrescentou a estilística, que é um estudo, gente, que estava morrendo. E a Cida aqui, ela está comigo como companheira de viagem, jornada aí, que foi orientada da orientadora, que era a doutora em estilística. E o que a gente está percebendo é assim, que esses doutores, esses pós-doutores em estilística, eles estão deixando as cadeiras na universidade vazias, porque estão ou aposentando ou mesmo morrendo, e essas cadeiras não estão sendo restituídas. Isso o professor Assis Brasil confirmou, que lá no Rio Grande do Sul está acontecendo a mesma coisa. Então, é algo que a gente está resgatando. É um trabalho de consciência estilística muito além de figuras de linguagem. E a consciência identitária crítica, né? Que é essa articulação aí. Aqui a gente trabalha com escrita biográfica para a gente poder desbloquear essas crenças cristalizadas, esse tanto de não. Vocês podem observar, quando vocês começaram a escrever, quais foram as vozes que vieram para vocês? Não vieram assim as vozes, ah, meu Deus, que saco, ah, não, acho que eu não vou saber escrever, nossa, que vergonha, nunca vou ler. Ah, eu escrevo tudo feio mesmo, nossa, que bloqueio, como é que eu não consigo nem sair do lugar? Essas frases a gente chama de as frases fantasmas, que tem essa origem na escolarização e que nos bloqueiam, que nos
impedem, inclusive, de assumir uma autoria como docentes, como criadores, como pesquisadores, professores pesquisadores, né? A escrita afetiva e curativa, que é um foco do GCRIA, e o foco no erro criativo. E, por último, uma ontologia baseada nas ecologias do bem viver, que eu uso esse termo com base no Boaventura Santos e todas as desconstruções que ele faz da sociologia das ausências, com base nas ecologias transsaberes, ecologia dos reconhecimentos, ele vai operando contra a lógica da exclusão e da ausência. Então, aqui sim, entre os transsaberes, as insurgências, as interseccionalidades, raça, classe, gênero e outras, corpo, né? As indisciplinaridades, esse índio, lá no Moita Lopes, a Branca também, Fala Bela, traz o que, que é a indisciplinaridade que a gente se apoia. E aqui, o que, que a gente tem como metodologia? As comunidades, as rodas de escrita, as relações horizontais e as pedagogias de projeto. Então, passando esse slide mais pesado, está todo mundo bem? Está todo mundo aí? Tome uma água. Mas é isso, eu queria só mostrar para vocês um panorama, assim, para quem se interessa pelas pesquisas, né? Porque aqui a gente tem uma compreensão e a gente vai superando o quê? A gente vai superando essa ontologia de um ser humano como parte de uma engrenagem de produção de uma sociedade neoliberal capitalista. A gente vai superando essa ontologia de professor e o autor de um texto como soberano, como alguém superior em relação ao aluno, ao leitor, aquela concepção lá de texto que é um produto, né? Aquele foco que é só na gramática, no ensino da norma padrão e também nessa soberania da norma padrão. É, a metodologia aqui seria o quê? Um foco em nomenclatura, em esquemas rígidos de gênero, em cópias, umas escritas descontextualizadas, ausência de reescrita, aulas expositivas, poucas atividades de texto, avaliação com base em notas, em quantidades e correção solitária do professor. Então, a gente trabalha aqui, a gente nem chama de correção, a gente chama de avaliação coletiva em roda, né? Então, é algo que todo mundo sai ganhando. Né, o professor, o estudante, ou o cursista, né, algo que estamos todos em processo de aprendizado, incluindo o professor, a professora, que está conduzindo a roda. Né? É, e as dinâmicas são fluidas, às vezes os próprios cursistas falam, ah, mas e se a gente criasse um texto assim? Ah, vamos embora, vamos escrever todo mundo assim. Né? E como é que a gente começa a fazer esse trabalho? Né? A gente falou tanto de ontologia, epistemologia, fala bonito, né? São coisas assim, nossa, como é bom ler, é tudo organizadinho. Mas e o começo? Como é que eu começo? E o Stephen Koch, ele tem um livro chamado Oficina de Escritores. Quem gosta e quer se aprofundar em escrita criativa, como nesse caminho de ser escritor, escrever um livro, um romance, eu aconselho a comprar esse livro. Chama Oficina de Escritores, Stephen Koch. E quem precisar falar comigo depois, meu e-mail está super disponível para responder também qualquer indicação de leitura, tá, gente? Eu estou muito aberta. Ele fala assim, só há um jeito de começar, é começar agora, né? Então, a gente vai fazer isso agora, de novo, para a gente poder alternar os nossos movimentos. Esse é o livro das perguntas do Pablo Neruda. Não sei se conhecem, muitos conhecem, quem é meu aluno já conhece. Eu tenho essa lista de perguntas. O que, que eu quero que vocês façam? Escolham uma delas e anotem no seu caderno. Qual que te chamou? Qual que te pescou? Podem anotar, que eu vou mudar o slide. Esse livro é lindo, gente. Chama Livro das Perguntas. Também é outro que eu indico para a gente tirar ideias. Todo mundo anotou? Só me dá um ok no chat, por favor. Tá. Espera aí que eu vou trocar. Agora vocês vão escrever duas frases juntando a pergunta e essa imagem. Se vocês não quiserem usar essa imagem, pode usar uma foto do celular. De preferência, sim, as últimas fotos que você recebeu de alguém. As últimas imagens, se for foto, né?
Às vezes você não quer essa imagem, fala, não, eu quero uma do meu celular, pode pegar aí. Quero que você contemple uma imagem, contemple a pergunta do Pablo Neruda e escreva. Por 2 minutinhos, não são 2 frases não, falei errado, por 2 minutinhos, eu vou marcar aqui agora. Mas é escrita sem parar, tá? Tudo que a gente faz aqui é na técnica da escrita sem parar, senão não vai. Porque vocês vão ver que às vezes o começo do texto é descartável, é só para limpar. Você começa a escrever mesmo lá pela terceira linha. Então não se preocupe em começar a escrever de qualquer jeito, vai escrevendo. Tá correndo o tempo. Podem ir concluindo. Quem quer ler? Sou eu. Quem falou? Cida. Vai lá, Cida. A pergunta que eu escolhi foi: é verdade que as esperanças devem ser regadas com orvalho? E a partir dessa imagem eu escrevi, as esperanças devem sim ser regadas com orvalho e o seu abraço, o nosso abraço é o orvalho que rega minhas esperanças. Vivo de novo e mais por ele e com ele. A cada abraço, um renovo. Que lindo! Cida, você é um poeta! Eu adorei! Obrigada. Muito lindo! Quem é esse ele? É o orvalho? Porque pode não, o abraço. O abraço. Porque o abraço é o orvalho que rega a minha esperança. Sabe o que eu sugeriria? Que esse ele fosse uma pessoa. Ah, tá. Criar um mistério aí, sabe? Continuar um pouquinho assim. Boa sugestão. De amor, desse de amor. Muito bom. Alguém mais quer ler? Quero ler, Dineia, abre. Dineia. Lá vou eu. Carregamos bagagens que passam a compor nosso corpo como corcundas. Elas vão pesando, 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 mas na vida, para refrigério e por graça, assim de haver quem nos dê um abraço que transforme em ar com aroma de baunilha o peso que a corcunda agarrada guarda. Que lindo! Você viu que você... Parabéns! Você usou sinestesia, você usou a baunilha, usou a cor, repararam? Muito legal. Sim. Sila, você abriu seu microfone, você quer ler? Parabéns, Edneia, quero ler. Kate, né? Pode ler. E agora, é Kate que fala, Kate? Me corrija. Isso. Isso olha, mesmo, gente, Juliana. Então, a Kate vai falar, mas a gente vai fazer o seguinte agora, é uma técnica, tá? De reescrita. A gente vai pescar palavras da Kate. Vocês vão abrir o chat, ela vai lendo e a gente vai pegar uma palavra dela. É um roubo criativo, tá bom? Falar, ai, essa palavra eu quero pro meu texto, esse pedacinho. E aí a gente vai fazer essa brincadeira. Vai lá, Kate. Na verdade, foram várias respostas para a mesma pergunta. A pergunta escolhida foi: é verdade que as esperanças devem ser regadas com o orvalho?
Sim, o que hoje nos distancia será a junção algum dia. Alimento as esperanças com a crença de que quem acredita um dia alcança. No cerne da minha esperança, imagino o dia cujo reencontro de todos será uma congregação celestial. Transformo assim o meu suspiro em respiro. Sempre acreditei em chegadas. Alimento a esperança de que o tempo do reencontro nos aguarda. O orvalho nos acompanhará. Que lindo! Muito legal! Super poético! Então, sempre acreditei em chegadas. A gente pode começar um texto assim. Já pensaram um texto que começa assim? Sempre acreditei em chegadas. Muito bom, Kate. Muito bom. Gente, esse texto, sabem que ele é só um mote para a gente continuar, né? Dá para fazer um conto, dá para fazer uma crônica. Essas perguntas do Neruda são fantásticas. Inclusive, para a crônica, é muito legal. Paula, pode ler. Você pediu para ler? Kate, sim, vocês estão me ouvindo, gente? Estamos. A gente vai usar a técnica de pescar a palavra de novo. Vai lá. Tá bom. A pergunta foi, o que você mantém sob sua corcunda? Mantenho as pétalas das flores mais leves que encontrei pelo caminho. Mantenho os abraços solares matinais e suas breves despedidas enquanto se põe. Mantenho o doce orvalho que cai nas madrugadas frias e que esquenta minha pele. E levanto-me sobre minha própria espinha. Pronto. Lindo! Percebeu que você usou dois binômios? Abraços solares, binômios fantásticos, e breves medidas. Não é tão binômio fantástico, mas é um binômio criativo, né? Interessante. É verdade. Ai, que saudade desse livro! Gente, é um exercício e tanto mesmo aí. Nossa, esse livro é sempre muito inspirador. Às vezes de abrir assim, uma pergunta por dia e viver o dia e ver o que, que aquela pergunta te trouxe, né? Verdade. Da vida. Gente, eu vou continuar para a gente poder já ir caminhando para o encerramento, né? Porque eu acho que a gente tem o quê? Uns 25 minutinhos. Então, por isso que eu não vou abrir mais, tá bom? Mas obrigada aí pelas participações. Vocês estão ouvindo e vendo? Tá, Laiane? Ouvindo e vendo? Tá, né? Sim. Vou continuar. Gente, a reescrita ela é muito importante. Como que eu dou feedback para muitos alunos? Essa é a grande pergunta da escola, do professor, né? Do professor universitário, do professor de escola da educação básica. Quando a gente cria comunidade escrita, a gente trabalha assim, o texto é o engajamento coletivo. O texto ele não é um texto só da pessoa, porque todo mundo pode dar um pitaco no texto. E o texto ele precisa de quê? Primeiro, primeira técnica que a gente usa, cortar palavras. E aí a gente vai cortando, a gente pode fazer isso em dupla, um corta do outro, a gente pode usar essa técnica de cortar palavras de várias formas. Você pode pedir para eles cortarem, ou a gente mesmo, né? Pode ser também sobre o nosso próprio texto. Cortar todos os adjetivos e ver o que sobra. Pode pedir para cortar muitas palavras e deixar só cinco, e depois brincar de fazer poesia. Porque aí a pessoa vai ter que escolher as cinco que ele mais gosta, que ele não quer cortar, ou ela, né? E aí você pode escolher também, aí é a hora da criatividade docente, né? Do condutor dessa roda. Ou você pode pedir para cortar todos os Qs. Essa é uma professora Ana Vieira Pereira, que é professora de escrita criativa lá de Botucatu, foi minha grande mestra desde 2015, foi com ela que eu despertei para todo esse universo. Ela é escritora também, ela é formada, doutora pela USP, trabalha com literatura africana, estou falando para quem quiser procurar, é Ana Vieira Pereira. Ela fala sobre isso, sobre cortar todos os Qs, é uma técnica que ela usa, às vezes, nos cursos que ela dá. Por quê? Quando você corta os Qs, né, as conjunções ou os pronomes, e outras conjunções, não precisa ser só o quê, e outros pronomes também, não precisa ser só o quê. Como é que você faz? Você vai pontuar o texto diferente. Começa a surgir, você começa a enxergar a pontuação. Você começa a enxergar que aqui tem um ponto final no lugar do quê? Não era quê, era um ponto final. Aí tem hora que você vai enxergar reticências, tem hora que você vai enxergar exclamação. Então dá para dar uma aula inteira só de pontuação com essa brincadeira de cortar palavras de um texto que eles mesmos criaram, né? E deixar o texto dormir. Então esse número um são as duas principais técnicas.
que deixa o texto dormir? Amanhã você trabalha com ele, porque o sono coagula o conhecimento. Isso é lá do Rudolf Steiner, da antroposofia. Coagula não só o conhecimento, coagula as experiências do pensar, do sentir, do agir. Então, aquela velha e boa tradição, né, das vovós, né? Nada como uma boa noite de sono. Amanhã você resolve, meu filho, né? Não responde agora, amanhã você resolve. Então, deixa o texto dormir. Às vezes, gente, tem texto dolorido que a gente escreve. Às vezes a gente escreve texto na hora da dor, num término de relacionamento ou num luto. Eu escrevi muitos textos de luto. E a gente precisa deixar dormir mais do que, às vezes, um ano. Tem texto que precisa dormir um dia, tem de texto que precisa dormir um ano ou anos. Então, não fiquem julgando também se vocês não conseguem voltar a reescrever um texto. Tá? Principalmente quando vocês estão muito engajados com o processo, às vezes vocês vão trazendo textos biográficos bem difíceis, por isso que é bom estar em roda, porque tem momentos que você vai ter vontade de partilhar com pessoas que nem conhecem você direito, isso já aconteceu nas rodas de Jequiria. Aí, assim, ah, eu vou partilhar aqui porque vocês não me conhecem mesmo, e aí aquilo ajuda a pessoa a elaborar a experiência. Então, vamos lá. Como eu posso, número dois, como eu posso trabalhar com acontecimentos de curta e de longa duração? Essas são perguntas mais técnicas. Como posso destacar um brilho? Já enxerguei uma frase que eu adorei, né? A gente acabou de ver um binômio fantástico dos abraços solares. Aquilo seria o que a gente poderia chamar de brilho do texto da Paula. Como é que aí marca em verde? Aí a gente abre, gente, a gente costuma fazer assim, a gente abre um Google Doc, um documento partilhado com todo mundo, e todo mundo vai lá e marca em verde o que gostou. Gente, é tão legal, porque os meninos, eles sempre querem ver quem marcou o quê no texto dele ou dela, né? Os alunos, as alunas. Então, é um movimento que engaja muito a escrita, o escritor e a escritora. Essa história de vamos marcar de verde o que nos tocou. Vamos marcar de amarelo o que a gente mudaria. Então, são brincadeiras que a gente faz no ensino online, inclusive, muito produtivas e muito agenciadoras, né? Dentro do processo pedagógico. Detecte os comentários supérfluos. A gente fez isso um pouquinho no começo. Eu falei, isso é comentário, tira, né? Também corta a explicação. Às vezes, deixa uma ou duas, mas corta a maioria. E aplique o zoom também. Às vezes, o que é o zoom? Às vezes você quer, igual eu falei para a Cida, falei, ah, não, deixa, esse ele me lembrou, esse ele eu sei que é o referente de outra palavra que não é um ser humano. Mas, poxa, se você colocasse aqui uma história de amor, né? É o zoom que eu provoquei a Cida a reescrever o texto dela com o zoom. E tem uma última técnica que não está aqui, que a gente chama de metáfora guia. Que é mais ou menos assim, você relê o seu texto todo e coloca uma imagem lá dentro, uma metáfora, que não estava. Você vai ver que esse texto vai mudar, ele vai te levar para outro lugar. E uma última que não está aqui também é de que transformar esse texto que vocês escreveram agora, vocês podem transformar em poema, cortando palavras. Vocês vão ver que lindo que vai ficar. Principalmente esse do Pablo Neruda. Podem anotar aí, transformar esse texto em poema. Vocês não vão fazer agora, não. Deixa para prazer de casa. Tá bom? Agora, isso aqui acho que não vai dar tempo. Será que dá? Vou fazer rapidinho. Como provocar o pensamento criativo? Vamos lá. A gente tem técnica para provocar o pensamento imaginativo. Escreve rapidinho aí, 3 minutos é muito, eu vou dar 1 minuto. Se quem quiser só abrir o chat e falar, ou só abrir o microfone e falar, pode também. O que isso significa? Não, é melhor escrever. Escreve primeiro, depois vocês podem abrir e falar. O que isso significa? Podem, a primeira coisa que veio, escrevam uma frase e podem já colocar no chat ou já abrir o microfone, quem quiser. Eu vou lendo aqui, se vocês colocarem no chat. Não, não, tem que ser frase. Iranilde, Clertiane, põe frase. Significa pessoas em situação de resgate, por exemplo. O que isso significa? Fuga para uma nova vida. É isso, Anagne. Desespero tem nome e lugar. Eita, Vanessa. Bom, em busca da liberdade. Não, tentem não fazer títulos. Ver uma série para abrir novos horizontes. É isso? Thaís, tá.
Isso. Tá. Tá bom. Tentem não fazer títulos, Rafael. Tipo, o processo de crescimento é quase um título. Tenta fazer uma frase. Tipo assim, são pessoas fugindo de um lugar para o outro. São refugiados em busca de uma vida melhor, entendeu? Tentem fazer frases. É um movimento desesperado pela manutenção da vida. Ótimo, Viviane. Muito bom. Fogem, são refugiados da Síria migrando para os Estados Unidos. Excelente, beleza. Então, vamos lá. Agora eu vou passar, tá? Já já eu leio mais. Então, agora a gente vem para o segundo slide, quer ver? Peraí que eu vou tentar passar ali, trava. Aí, pronto. Vamos escrever agora uma frase por um minutinho, já colocando no chat, como isso termina. Como isso termina? Respondam a essa pergunta. Como isso termina? Com poucos sobreviventes e os que sobreviveram vão tentar uma vida melhor. Tenta escrever uma frase um pouquinho maior, do mesmo jeito que foi a outra. Com todos se unindo em prol da vida. Isso, Conceição, assim mesmo. Com o governo, termino com o governo local dando suporte. Eles não chegaram completamente desprovidos, trouxeram... Ixi, desculpa, gente, subiu rapidinho. Peraí que eu vou mexer aqui. Eles não chegaram completamente desprovidos de bagagem, trouxeram consigo esperanças, elas foram contrariadas, porque quem poderia ser anfitrião virou as costas. Peraí que travou. E não lhe deu a mão, lhes deu a mão. Ótimo. Chegamos em casa, ó a Madalena. Entrou na voz deles, né? No ponto de vista deles. As pessoas foram salvas por um barco pesqueiro que passava. Isso nunca termina. Tragédia apenas muda de endereço, tá? Olha só. O que eu queria mostrar para vocês? Olha o da Keila. As pessoas foram salvas por um barco pesqueiro que passava. Vou pegar o da Keila como exemplo, tá bom? Vocês perceberam? É só olhar no chat que vocês vão perceber se vocês fizerem uma análise muito rápida. Vocês estão aí, gente? Parece que está congelada a imagem. Não, né? Vocês estão aí paradinho mesmo, né? Desculpa! Não, eu tô aqui. Tá bom. Então, eu quero que vocês façam uma análise rápida. As respostas da primeira pergunta comparando com as respostas da segunda pergunta. Perceberam como a segunda pergunta é uma pergunta que instiga o pensamento imaginativo e narrativo? E a primeira pergunta não instiga? A primeira pergunta ela vai trazer opinião, expressão, tá certo também, mas eu estou falando para os fins que a gente quer. Né? Se a gente quer despertar o pensamento imaginativo, aí a gente vem com as perguntas criativas, narrativas, né? Quem quer ir embora desse lugar? Como isso termina? Quem chegou aqui? Como chegou? Né? Então, são perguntas. E se acontecesse agora, sei lá, uma tempestade? E se tivesse acontecido uma tempestade? O e se? Lembra que eu falei que eu ia voltar no Gianni Rodari, do e se? São perguntas narrativas. Então, agora, ó, só para mostrar para vocês, vamos despertar o pensamento narrativo? Ao invés de perguntas, o que isso significa, o que significa isso, pergunta, qual será, pergunte, desculpa, qual será o final disso, ou como isso termina? São as perguntas narrativas as que povoam o pensamento imaginativo, e são as perguntas insurgentes que povoam o pensamento crítico. Despertar um pensamento insurgente? Aí a gente pode pensar em perguntas empáticas, em perguntas críticas, e a gente pode ir criando que tipos de perguntas vão despertar o pensamento crítico. Onde ficaram os outros? Será que sobreviveremos? O que nos espera? Como a mamãe ficou? Terei um pouco de descanso? Tem comida aqui? Qual o próximo passo? Todos foram ouvidos? Do que mais necessitamos neste momento? Quais as consequências desse movimento? Do que precisamos para prosseguir? Então, isso vale também para as nossas reflexões, das nossas pesquisas críticas, quando a gente vai para um trabalho de campo, que a gente não vá com rótulos, com as perguntas não empáticas, com as perguntas não críticas, porque quando eu pergunto o que isso
significa, eu estou partindo do pressuposto que tem alguém que está num patamar superior que vai responder, né? É muito diferente eu perguntar como é que está todo mundo se sentindo? Deixa eu sentir junto. Deixa eu ficar aqui um tempo e sentir aqui junto com essas pessoas, né? Então, a competência empática, ela é fundamental para a gente trabalhar resistência, luta, mudança e insurgência, né? E crítica, essa postura crítica. Então, essa é a ideia. Então, eu vou passar um pouquinho mais rápido agora para a gente ir no final. O processo da escrita, do início ao fim, requer que ora você adote uma atitude intuitiva, sonhadora, aberta, passiva, ora adote critérios elaborados, refletidos, plenamente desenvolvidos e assuma o controle. Então, é uma alquimia, é uma alternância desses movimentos, né? O movimento reflexivo, o movimento do conhecimento estilístico e linguístico e o movimento da liberdade, do fluir, do não julgar, né? Não tente assumir o controle das suas ideias cedo demais. Comece deixando que suas ideias assumam o controle sobre você. Então, é aquele texto que nos invade, né? Às vezes isso acontece até com esse foco da pesquisa. Às vezes tem um artigo que fica martelando na nossa cabeça e a gente precisa escrever sobre aquilo, né? A gente já está com tanto resultado, tanta pesquisa. Nossa, gente, estou precisando. E fica martelando, eu costumo dizer. E às vezes é um texto narrativo, um texto ficcional, um poema. Às vezes alguém morreu e fica batendo na sua cabeça, no seu coração. Escreve. Então é isso. A gente precisa deixar, às vezes, que esse texto assuma o controle sobre a gente, né? Eu vou agora para acabar, tá? Finalizar, eu vou deixar os minutinhos finais assim para a gente conversar e ouvir vocês. Queria só provocar vocês um pouquinho aqui com esse texto do Paulo Mendes Campos, é só um pedacinho, o amor acaba. E o amor acaba, né? A pergunta é minha. O amor acaba. Numa esquina, por exemplo, eu vou ter que só... Peraí, desculpa, eu vou começar de novo. Eu vou colocar isso aqui para cima. Pronto. O amor acaba. Numa esquina, por exemplo, num domingo de lua nova, depois de teatro e silêncio, acaba em cafés engordurados, diferentes dos parques de ouro onde começou a pulsar. De repente, ao meio do cigarro que ele atira de raiva contra um automóvel, ou que ela esmaga no cinzeiro repleto, polvilhando de cinzas o escarlate das unhas. Na acidez da aurora tropical, depois de uma noite voltada à alegria póstuma que não veio, e acaba o amor no desenlace das mãos no cinema, como tentáculos saciados. E elas se movimentam no escuro como dois polvos de solidão, como se as mãos soubessem antes que o amor tinha acabado. Na insônia dos braços luminosos do relógio, e acaba o amor nas sorveterias diante do colorido iceberg, entre frisos de alumínio e espelhos monótonos, e no olhar do cavaleiro errante que passou pela pensão, às vezes acaba o amor nos braços torturados de Jesus, filho crucificado de todas as mulheres, mecanicamente no elevador, como se lhe faltasse energia. E aí, a gente não vai fazer esse finalzinho por causa do tempo, mas eu queria mostrar para vocês com atenção como é que a gente poderia reescrever esse texto, inclusive num grupo, numa sala, trabalhando com a atenção aos recursos estilísticos do texto, né? O que está em vermelho é o texto original, embaixo é a proposta da reflexão. O amor acaba, você pode começar o seu texto com uma frase curta e você pode escolher outro verbo diferente do acaba, como, por exemplo, o amor começa, só para dar um exemplo, tá? Numa esquina, por exemplo, num domingo de lua nova, aí você pode colocar numa, completa com outra palavra. Por exemplo, num, completa. Depois, de, completa. Usar uma localização, uma temporalidade, um binômio fantástico, né? Então, aqui tem um exercício que pode ser feito com qualquer nível da educação de sexto ano em diante e é muito legal. Dá para a gente trabalhar muitos recursos estilísticos aqui. Depois, né? Primeiro a gente trabalha essa criação, essa brincadeira, como é que eu posso dizer? Esse paralelismo com o texto original. E depois a gente faz uma reflexão. Ah, então ele usou um binômio fantástico, então ele foi da localização para a temporalidade e para o concreto. E aí a gente vai estudando o texto, que a gente chama de leitura atenta, que é uma técnica também importante. Acaba em cafés engordurados, diferentes dos parques de ouro, onde tudo começou a pulsar. Oh, desculpa, onde começou a pulsar.
E aí vai. É um exercício que eu posso deixar disponível, tá bom? Para terminar, essas vozes que atrapalham o nosso, nossa postura crítica, nossa criatividade, nosso agenciamento, nossa insurgência no mundo, né? É, são vozes que foram tiradas de portfólios de alunos de graduação desse semestre. Tá tudo errado, vão rir, não tá bom, sem repertório, não escreve assim, você não consegue, você não é bom, texto ruim. A gente faz uma espécie de diário de bordo dessas vozes para a gente poder ir devolvendo elas para o lugar delas. Se foi a criança que recebeu, então a gente faz um exercício de entregar para lá e agora eu estou no meu lugar aqui, que é outro lugar de adulto, e eu não preciso reproduzir como professor essa postura autoritária com o meu aluno, né? Porque eu estou enganchado lá na minha criança que um dia foi maltratada, que foi ferida por, às vezes, um professor, né? Então aqui, esse é da pedagogia sistêmica, tá, gente? Essas dinâmicas. E aqui a gente termina com essa primeira do Matheus Bacelar e o último da Eliane Rangel, que ela faz uma brincadeira. Ela fala, eu não consigo. Vai encerrar? É isso? Ah, desculpa, é outra coisa aqui que apareceu para mim, foi mal. Eu não consigo, não é maneira de se falar. Viver de sonho, posso sim, quem vai podar? Eu sou a dona do meu umbigo, quem diria? Ficou, foi bom, muito obrigada, são seus olhos. A via, fia, pode melhorar, pense bem. Deixa para lá, deixa não, o que que tem? Escuta, povo, agora sou eu quem vai dizer. Faço porque quero, porque gosto e pode parar de se meter. Eu amei esse finalzinho de portfólio da Eliane, que eu estou partilhando com vocês com a autorização dos dois, do Matheus e da Eliane, porque é isso que a gente faz nas jornadas de escrita e da autoria criativa dentro do GCria, né? É, aqui eu não vou ler, é um finalzinho e o fim, né? Entrou pela porta, saiu pela janela. Quem quiser que conte outra mais bela. E acabou a história, quando vier me encontrar, eu volto a recontar. Aqui tem o nosso site, o nosso e-mail, o nosso Instagram. Eu vou parar de partilhar agora, porque senão não vou deixar tempo para ninguém. E eu agradeço muito a presença. Eu queria só dizer como palavra final que o nosso site tem uma aba chamada Oficina de Criação. Quem gostou dessas metodologias, dessas dinâmicas, dessas técnicas, a gente tem lá 4 partes nessa aba. A primeira é um guia de um curso livre de escrita criativa, autoria criativa, que vocês podem tanto aplicar e levar para a escola, como aplicar para si mesmo. A segunda parte são umas 10 videoaulas gravadas com dinâmicas, aulas curtinhas de 8 a 10 minutos, gravadas por mim, com muitas brincadeiras e dinâmicas de escrita criativa. A terceira parte são 130 páginas de slides, só de exercício, para vocês levarem para onde quiserem. Não tem problema, não é plágio, é partilha de saberes, é diálogo da universidade com a vida, e é para isso que a gente trabalha. E a última parte, que ainda está em formação, vou fazer agora nesse recesso, que a gente está terminando o semestre, são todos os textos acadêmicos, teses e dissertações defendidas sobre o tema, tá? Então é isso, gente. Gratidão, Cida. Muito gratidão mesmo. Uma honra estar aqui com vocês e com o seu grupo e com tanta gente bonita e criativa. Eu estou disponível para o que quiserem. Nós é que agradecemos, Diana. Foi incrível, foi muito bom. Eu acho que já criou um desbloqueio aqui em nós. Isso é bom, tá? Agradeço imensamente a sua participação, a sua partilha, e fiquei realmente encantada com esse seu modo de trabalhar. E vou indicar para a coordenadora do Prof. Letras pedir que ela convide você para falar para os alunos do Prof. Letras, que eu acho que isso é riquíssimo, riquíssimo para os professores, né, que estão lá na educação básica, não só para eles, né, para todos nós. Mas eu vi aqui a necessidade e a importância de poder também propiciar, né, esse espaço de partilha com esses alunos especificamente, tá? Sim. E tem gente aqui falando, sempre amo participar das atividades da Juliana Dias. Eita, mulher iluminada! Ah, oh, meu Deus! Eu queria só registrar que a equipe está toda aqui, praticamente. Queria agradecer toda a equipe do GCria, assim, a equipe de frente, né, dessa linha de frente. A Sila, que é doutoranda, está aqui, a Paula, que acabou de entrar no mestrado, a Gisele, que acabou de defender o doutorado, o Atauan, que defendeu o doutorado.
O pessoal está aqui, queria agradecer. A gente não faz nada sozinho, né, Cida? Nada. Sim, sim. E você está aqui com o seu grupo, e aí eu trouxe meu grupo aqui também. Que bom, que bom. Espero que a gente possa trocar muitas figurinhas aí, por mais em outras oportunidades. Laiane, você quer fazer o fechamento? Então, gostaria de agradecer a você, professora Juliana, pela aula de hoje, né? Porque esse momento foi muito oportuno para a gente rever as nossas práticas enquanto professores, enquanto pesquisadores, e eu acredito que você acendeu uma luzinha assim, na cabeça de cada um de nós, e que surpresa boa, né? Esse momento, porque eu jamais imaginaria que a gente teria, né, um momento tão dinâmico, tão dialógico como foi esse, né, da nossa tarde de hoje. Então, é com o coração assim, cheio de alegria que a gente agradece a você pela participação e a todos que estiveram aqui presentes, né, conosco nessa tarde. Gente, muito obrigada. Obrigada, gente. Pode procurar aí o GECRI, a gente está à disposição. Gratidão, viu? Muito obrigada a todos. Tchau.